vocês? Então, Carlinhos de Óculos Sinoca veio tag por aí. E a tag de hoje é a tag Os Últimos, que são 15 perguntinhas sobre os últimos coisas que a gente comprou. Vamos começar? Número 1, último item de maquiagem que comprou. Bom, os meus últimos itens de maquiagem que eu comprei foi metade da coleção da Quem Disse Berenice. Não é bem metade, só falta dois pra mim. Da coleção Mate Veludo. O último que chegou, porque eu tive que comprar separado, foi o Rochuva. Porque quando eu comprei os meus batons, ele tava em falta. E tinha mais dois em falta que eu não consegui comprar até agora, que é o Vinho M e o Vermelhou. Eu não consegui comprar até agora, porque quando entra um no site, não entra o outro. E eu quero comprar os dois juntos, porque eu não quero pagar dois frete, né? Convenhamos. Último produto de corpo que comprou. Bom, já faz até um certo tempinho, pra vocês verem como eu uso hidratante. Foi esse hidratante aqui da Native Spa, que é o loção hidratante energizante de pitanga. Eu queria um creme laranja, porque normalmente coisas laranjas são coisas que cheiram bem. Foi essa a minha lógica pra comprar esse creme. E eu acabei usando ele poucas vezes, vocês veem que ele tá pouco usado. Eu não uso muito hidratante, é ok, vai ter até gente me xingando, mas é verdade. É bem difícil usar hidratante. Sou bem relaxadinha em cuidar tanto de esfoliação do corpo, quanto de passar hidratante depois. Número 3, último produto de cabelo que comprou. Olha, pra cuidar do cabelo eu não lembro, mas o último produto de cabelo que comprei foi a tinta em espuma da Colestone na cor preta, que eu vou pintar o meu cabelo amanhã, provavelmente, que hoje não deu tempo, era ou pintar o cabelo ou gravar, e como já é uma dificuldade pra Carla gravar, eu preferi gravar assim, que meu cabelo ele tá com os reflexos vermelhos e a tinta em espuma foi a melhor tinta que eu usei já em toda a minha vida, de dar uma super cobertura e um brilho muito bom no cabelo. Último esmalte que usou. Bom, eu fiz as unhas hoje. Eu não sei se acho que equivale a hoje, né? A última coisa que eu usei. E eu pintei de black da Colorama e por cima eu coloquei esse roxo descolado da coleção Art Love da Impala. É uma coleção antiga já. E tenho usado bastante essas películas. A minha cunhada faz películas de unha e são muito bonitinhas. E essa aqui é meio abstrata. É um peixe com umas flores. Uma coisa meio confusa, mas eu acho ela muito bonitinha. Já usei ela algumas vezes, porque ela combina com vários tipos de esmalte. Último perfume que comprou ou ganhou? O último perfume que eu comprei foi o Egeu Provoque. Eu gosto muito de Egeu e eu comentei com a minha revendedora de... Ai, cheiro muito bom. De Boticário, Natura e a... Não, Avon não. Boticário, Natura... Que mais que ela vende? E Mary Kay, que é o... Gostava muito dos perfumes da Egeu e eu gostava de ter uma coleção. E daí ela disse que tinha certeza que tinha um dos Egeus que eu não tinha comprado da coleção. Não sei por que ela achou isso, mas ela acertou, que era o Egeu Provoque. E ela foi edição limitada, ela tinha um em casa. Daí ela me trouxe e foi o último que eu comprei. Ele é muito bom. Número 6, aplicativo do momento. O meu aplicativo do momento tem sido o AirDroid, que na verdade ele é um aplicativo que tu usa para o computador. Você baixa. Eu tenho um Samsung, Android. Olha só, Android, enfim. Sistema Android, né? Ignorem minha falta de inteligência agora que eu tentei explicar uma coisa e não deu certo. Mas tudo bem. Eu tenho usado muito ele porque ele é assim, ó. Tu baixa o AirDroid pro telefone. Recebi um e-mail. Tu baixa o AirDroid pro telefone e tu entra no site airdroid.com.web, alguma coisa assim, o aplicativo te ensina. E tu escaneia o código que aparece na tela para o teu computador. E daí no computador aparece tudo que tem dentro do teu telefone. Tanto fotos quanto as mensagens, tu pode fazer ligação, tu pode mandar mensagem, pode fazer tudo pelo AirDroid. E eu tenho usado ele muito porque assim, dá pra usar em qualquer lugar tendo internet no telefone. Então, acabou aquele negócio de cabo, de transmissão por USB, porque o meu notebook recebe USB, mas é um parto para fazer ele enviar alguma coisa por USB. Então eu conecto tudo pelo AirDroid e faço as trocas por ali. Eu só tive uma dificuldade que foi agora para mim passar as perguntas da tag para dentro do telefone. Eu não consegui passar pelo AirDroid porque eu não achei como faz. Mas eu consigo tirar tudo que eu quiser de dentro do telefone para o computador. Vice-versa, eu só consegui fotos até agora. Sabe lá se por quê. Sou pateta, provavelmente. 7. Último vídeo que assistiu no YouTube.
Eu assisti agora, assim, tipo, agora, antes de começar a vir gravar, deitada ainda na cama pelo telefone, o clipe Frozen da Demi Lovato, porque, gente, eu tô apaixonada por aquela música, eu tô viciada nela. E eu assisti esse vídeo pelo menos umas duas vezes no dia. Porque eu acho tão bonitinho aquele Let It Go, Let It Go. Enfim, acho aquilo muito lindinho. Eu tenho assistido umas quantas vezes durante o dia. Foi ele que eu acabei de ver pra vir gravar. Oi, tua última foto que postou do Instagram. A última foto que eu postei no Instagram foi uma foto deste batom aqui. Foi este lábio que eu tô usando. Que eu gravei a maquiagem e daí antes eu tinha feito um teste. Daí eu tinha feito um teste com ele mate, mas eu achei que ele ficou mais bonitinho assim, cremosinho. E eu postei uma foto dele no Instagram. 9, última música que viciou. Let It Go. É Let It Go e Pretty Hurts da Beyoncé. Nossa, gente, é lindo. Principalmente o clipe quando ela faz aquele solinho no início do vídeo sem nada, a capela ali, eu fico diva, maravilhosa. A voz dessa mulher é uma coisa. Último filme que viu. Bom, final de semana passado, eu assisti bastante filmes com meu namorado e eu não lembro exatamente qual foi o último. Eu acho que o último que a gente viu foi Hércules. Acho que foi. Mas a gente ficou meio frustrado porque a história meio que se misturava com outros deuses gregos e não ficou muito legal. Nós estamos muito ansiosos para ver Hércules com o The Rock. Como é que é o nome daquele cara? É Dwayne Johnson. Gente, o trailer daquele filme é muito bom. Mas aí o que a gente assistiu agora foi o último livro que leu. Eu até tô olhando ali para os meus livros. Eu não lembro exatamente qual foi o último que eu li. Eu acredito que tenha sido O Amanhã. Não, é quando. Aquele. É quando chega a hora. Isso. É. Foi esse o último livro que eu li. Eu estou lendo Esmeralda, mas o último que eu li foi Quando Chega a Hora, da Zibia Gasparetto, ditado pelo Lúcio. Último seriado que assistiu. Gente, eu gosto muito de The Big Bang Theory. E eu tava tentando acompanhar, tipo, porque ele já deve estar na sétima, oitava temporada. E eu já vi muitos episódios assim, tipo, pulado. Sabe quando tu vê passando na TV? Ah, tá passando The Big Bang Theory, vou ver. Eu não acompanhei desde o início, então eu tentei fazer isso agora pela internet, tentei colocar em dia, mas não deu. Chegou na terceira temporada, eu me cansei, sabe? Cansei de ver. Tipo, eu ia fazer outra coisa e me esquecia que, ah, essa é a hora que eu deveria estar olhando The Big Bang Theory. Ah, depois eu olho. Nunca mais olhei. Devo ter parado no oitavo episódio da terceira temporada. Ih. Falta chão pra mim chegar e acompanhar isso. Mas de certo dia, quando eu conseguir uma internet assim, tipo, mega power boa, eu vou sentar e ficar o final de semana todo vendo seriado. Ficar, tipo, 24 horas na cama só vendo esse seriado. Porque eu gosto muito de seriados, mas eu não tenho, paciência pra acompanhar. Essa é a verdade. Prefiro o filme que tu vê ali, acabou a história, uma hora de duração, tu viu tudo. Seriado, o problema dele é isso, é tu ter que. Capítulo, acompanhar, e aquela história que não acaba nunca, cada episódio é uma nova história, enfim. Esse é meu problema com o seriado. Última roupa que comprou. Que eu comprei aqui, tipo aqui, em Mostardas, aqui na minha cidade, no Brasil, vamos dizer assim, foi um casaquinho. Mas ele já chegou coisas novas pra mim. Depois disso, que eu tinha comprado há mais tempo. Porque eu faço compras no AliExpress de roupas. E ano passado, eu e a minha colega decidimos que nós íamos comprar roupas de inverno no AliExpress. Porque a gente sempre chegava o inverno e a gente ficava olhando roupas e dizia: Meu Deus, eu quero essa pro ano que vem, eu quero essa pro ano que vem. E daí esse ano era verão, a gente começou a comprar e se organizou. E tá chegando agora que tá chegando o inverno. Daí o último que chegou pra mim foi esse casaco aqui. Que ele é comprido, tem um cintinho para amarrar, vermelho. Lindo! Maravilhoso e muito quentinho! Assim que chegar todos os meus casacos, eu vou fazer um vídeo para vocês de minhas compras para inverno do AliExpress. Na verdade, meus casacos do AliExpress. E vou mostrar para vocês todos os vendedores que eu comprei. Esse aqui demorou. Foi o mais rápido que chegou das últimas compras que eu fiz. Ele demorou cerca de 25 dias para chegar. E as outras coisas que eu comprei junto com ele não chegaram ainda. Esse é o problema dos Correios, né? Tá tudo no Brasil já, mas ninguém me entrega. É incrível isso. Adoro Thunder Girl. Amor da tia. Só que não. E 15, último sapato que comprou. Bom, eu era pra estar mostrando pra vocês agora, nesse exato momento, uma bota de cano overcame, que é aqueles
ficando gigante. Mas, eis que a Carla foi na loja e a Carla tem a panturrilha gigante. Eu queria muito uma bota daquelas pra mim e eu pensei em comprar pela internet. Só que daí eu me lembrei do meu drama de toda a minha vida, que é comprar botas no inverno que sirvam na minha panturrilha querida e amada, que sempre foi grande, né? Daí eu fui na loja aqui em Mostardas pra olhar as botas que fossem mais ou menos desse estilo pra mim experimentar e ver se ia dar certo o cano na minha patinha. Não deu, né? Não deu. A única que mais ou menos deu ficou, tipo, sabe, pra usar com leg, com uma calça jeans não ia dar certo. E como eu sou muito frienta no inverno, eu coloco uma calça, mas embaixo tem uma leg, e dependendo, embaixo da leg tem uma meia calça ainda. É incrível como a pessoa sente frio. Aí então eu fiz uma opção que ia me deixar muito mais quentinha. Eu comprei um Bouterrier. É. Eu acho esses tênis assim, grandões, assim, uma coisa muito, tipo, rústica, sabe? Essas coisas de escalador. Eu adoro esse tipo de tênis, porque ele é bem brutão. Eu não gosto de coisinhas muito delicadinhas, assim, no pé. É difícil usar. Sapatilha, acho que eu tenho duas. Eu sou mais de coturnos e tênis é muito difícil usar. E coisas mais brutas, assim. Tipo, até sapatos de salto eu gosto quando eles são mais brutões. E esse Bouterrier foi a melhor compra que eu já fiz na minha vida ever. Sério, gente, isso é muito quente. Eu coloco no meu pé e meu pé chega a... Sabe quando tu sente calor no pé? Mesmo em dias frios, eu sinto calor no meu pé, o que é uma coisa muito rara de acontecer. Então, eu tenho amado meu Bouterrier e eu vou usar ele muito no inverno. A outra coisa que eu tenho amado também, deixa eu contar pra vocês. Aproveitar que... Joguei o negócio. Aproveitar que eu tô falando disso. Gente, isso aqui... Acho que eu não preciso mostrar isso. Outra coisa que eu quero falar pra vocês, já que eu tô falando de tênis. Gente, eu comprei uma coisa muito boa no AliExpress também, que eu acho que todo mundo deveria ter. Que era uma UGGBOT. Olha, de calça de moletom gravando vídeo. É uma UGGBOT. Gente, isso aqui é de lã por dentro. Isso é muito quente. Muito quentinho. Esses dias tava frio. Frio pra caramba. Eu levantei, botei uma jaqueta, tava de shortinho, que eu não gosto de dormir de calça. E botei a bota e fiquei quente. Fiquei quente, não precisei já da minha perna. Só a minha botinha já me esquentou o suficiente. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Tá aí um vídeo de tag com umas dicas no meio. E se vocês gostaram, compartilhem nas suas redes sociais. Deixem um gostei pra mim aqui no vídeo. E comentem aqui embaixo que eu quero saber a opinião de vocês, tá bom? Grande beijo pra vocês. E até a próxima. Tchau!